simples de lidar com essa sensação de ver o tempo parar. Mas não vai se sabotar de novo, né? Tá virando um círculo vicioso, é. Dessa vez tentar fazer tudo certinho. Tá chegando, falta tão pouquinho. A sala de espera vai valer a pena. Na verdade ela promove a cena e de quebra torna ainda mais emocionante a linha de chegada que está logo adiante. Mas se você souber esperar e dessa vez não se precipitar, na hora certa ele vem e surpreende, pois quem espera em Deus não se arrepende. Mas se você souber esperar e dessa vez não se precipitar, ele vai usar o tempo em teu favor, pois a espera antecede o que o Senhor já promove a cena e de quebra torna ainda mais emocionante a linha de chegada que está logo adiante. Mas se você souber esperar e dessa vez não se precipitar, você souber esperar e dessa vez não se.